olha aqui, meninos, não é pra mexer nas coisas do vovô, tá ouvindo? João Lucas não é pra subir em cima da árvore, tá? Pega na mão da sua irmã, vai lá pra fora. O vovô tá muito cansado. Vem, pai. E ele vai ficar bem? Vai, sim. Vai ficar bem, né, pai? Senta ele aqui no sofá. Você vai ficar bem no sofá, né, pai? Elisa, para. Para, ele não tá surdo. Vem, papai, vem. Senta aqui na poltrona, ó. Eu acho que eu vou fazer um café rapidinho. O que vocês acham? Vem, Lipe. Vem, Augusto. Vamos pra cozinha? Pai, a gente tá na cozinha, tá? Qualquer coisa, chama. Olha só, pessoal. Eu tenho que ir realmente. Valéria tá em casa me esperando e eu tenho um cliente importante amanhã cedo na empresa. Vai nem esperar o café? Não, não vou. A gente marca alguma coisa em casa depois? Na sua casa? E a Val vai deixar? Elisa, não começa. Olha aqui, Augusto, a gente nem conversou ainda. Pessoal, na boa, o que vocês decidirem aqui, eu assino embaixo. E se vocês precisarem de mais alguma coisa, me liguem. Eu deposito. Pai. Eu vou ter que ir embora, tá? A Val tá em casa. Ela te mandou um beijo, tá? Se você precisar de alguma coisa, pai, me liga, tá bom? Sua bênção. Deus te abençoe e te faça feliz, meu filho. Mãe, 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 mãe! Epa, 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 não é pra correr aqui dentro. Cadê sua irmã? A gente quer jogar no seu celular. Não vai jogar em celular coisa nenhuma. Anda, vai buscar sua irmã, senão eu te estrangulo. Anda, vai! Você ria, né? Você vai ver quando você tiver seus filhos. Lipe, como é que vai ser daqui pra frente, hein? Nosso pai é sozinho. Nossa mãe. Você vai poder ficar um pouco com ele, não vai? Até... até ele melhorar. Você não precisa voltar rápido, né? Fica até... até a gente ver o que, que a gente faz com ele. Eu... você sabe como nossa mãe era comigo. Que eu não posso largar tudo pra ficar com o papai. Na verdade, ele também não escuta ninguém. Os dois não escutavam ninguém. E, além do mais, você sempre foi o filho preferido deles. Ah, não, Elisa. Você sabe que isso não é verdade. É verdade, não, sim. Não é. Não é. É verdade. Quando você entrava em casa, Lipe, os olhos dos dois brilhavam. Eu reparo essas coisas. Quando eu entrava, a cara deles era... o que ela quer agora?
café tá pronto. Aqui, ó, pai. Acabei de passar esse café, tá quentinho. Toma tudo, tá? Tá bom, tá bom? Tu tá sem meias? Eu achei minha meia, filho. Ah. Pai, eu tenho que ir, tá? Uhum. Fora de casa, o tempo todo. E você sabe, né? Criança, tarefa, essas coisas todas, tá bom? O Amado tá lá fora me esperando. Vai, minha filha, eu tô bem. Tá bem mesmo? Tô. Tá? Mas o Lipo tá aqui com a gente, né? Voltou um pouco, vai ficar aqui com a gente agora. Vai dormir essa noite com o senhor, tá bom? Tá. Te amo, tá, Lipe? Te amo, tá, pai? Te amo. Meninos, vem despedir do avô de vocês, vem. Tchau, avô. Tchau. Pô, a vovó vai demorar a chegar? Vai, filho. Entrega esse desenho pra ela. Entrega, filho. A benção, meu pai. Pai, o senhor quer comer alguma coisa? Olha, pai, o senhor precisa comer alguma coisa. Tá desde cedo, sem nada. Nhoque. Como é que é? Um nhoque. O senhor quer que eu prepare um nhoque pro senhor? É isso? Não precisa, meu filho. Lembrei que sua mãe tinha feito um nhoque ontem. Aí, sem ninguém perceber, vim aqui. Comi e voltei sem lavar os pratos. Me desculpa, filho. Desculpa. Desculpar por quê, pai? Quando você se assumiu, meu filho, eu não fui correto com você. Minha atitude não foi adequada. Fui um monstro. E falei todas aquelas bobagens pra você. E me perdoa.
Você devia ter deixado ele ficar, meu velho. Sei, meu amigo. Eu sei. Mas se ele ficasse, eu não ia poder ficar sozinho com você. Eu sei, meu velho. Eu sei. Você estalava os dedos? Eu? Não. Ah, por favor, Elias. É, sim, você estalava. Não estalava nada. Parece que eu lembro você estalando os dedos. Não estalava o dedo nada, Elias. Vem aqui. Glaucia, fala. Você estalava os dedos? Estalava. Estalava assim, ó, todos de uma vez e não um por um, como a maioria faz. Pronto, falei. Sabia. Sabia. Eu tinha certeza disso. Não tinha certeza nada, Elias. Mas eu não lembro bem disso. Isso me entristeceu tanto. Meu velho, dança comigo? Claro. Felicidade, minha amizade foi-se embora com você. Se ela vier e te trouxer, que bom, felicidade que vai ser. Felicidade. Qual sua cor predileta? Peraí, peraí. Essa eu sei. Verde. Azul, Elias. Como você esqueceu disso? Lembra quando Augusto nasceu, eu pedi pra você pintar a casa inteira de quê? Azul. Lembra? Era verde. Azul, você queria ter pintado, Elias, tudo de verde. Glaucia. Nossos filhos me detestam. Você precisa ver. Isso não é verdade. Não é verdade. Eles apenas te respeitam. Tem medo de decepcionar você, Elias. Sem você aqui, as coisas vão ser muito mais difíceis. Amolece, meu velho. Amolece. Eu não sei conversar com eles. Sabe, sim. Sabe. Tinha um doce de jabuticaba. Eu queria ter dito mais uma vez que eu te amava. Oh, meu querido. Você tem nossos filhos. Eu tive eles por esse tempo todo. Agora você os tem. Abre. Abre, meu velho. E deixa entrar.
Pai. Pai. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me.